É a última canção do Paulo Sérgio, vocês devem cantar ela aqui também, em tom de Mi menor aqui. Vocês estão aprendendo, pode fazer só isso. Esta é a última canção, Lá menor, que eu faço pra você. Ré maior, menor, Tom maior. Já cansei, já cansei, já cansei. Lá menor. Viver no dia, só pensando em você, Sol maior. E amanhã você me encontrar. Tem que pegar a música e ver. De braços dados com outro alguém. Faça de conta que pra você. Oi, pode seguir. Não sou ninguém. Mas você deve sempre lembrar. Você perdeu, nunca mais vou lhe dar. Tanto pra baixo como pra cima. Vocês vão levando essa música tudo aqui, ó.
ser tudo que eu queria. Meu amor, minha alegria, razão do meu viver. Marisa, volta, meu bem, meu amor, minha vida, que eu estou te esperando. Venha depressa, que o meu coração, você é meu céu, é minha vida. Eu bebo minha bebida, um cofrinho de amor. Então, pessoal, várias músicas vocês podem tocar aqui, iniciando, sem muita pestanha, sem pestanha. Obrigado a todos vocês, vejam esse vídeo todo. E deixe o like, se inscreva no canal, aqueles que estão inscritos, ajude o canal. Aqui vocês não pagam aula. Aqui é um canal abertamente para todos vocês virem e aprender de verdade. Poxa, tanta gente que aprendeu já nesse canal, tantas pessoas legais também, já me ajudaram também. Obrigado a todos aqueles que me ajudaram na compra do celular. Que Deus abençoe e multiplique. Eu agradeço muito aquelas pessoas bacanas. Obrigado por todos vocês que sempre deixam o like. Nosso amigo Rudimar Rodrigo aí. Roberto Silva, Luciano Bernardo, Valmira. Luiz Braz. Entendeu? E muitas pessoas bacanas. Rinaldo Adelino. O Rinaldo Adelino é um inscrito antigo demais. O Laércio. Gente, o Laércio é só Deus mesmo. Porque eu não entendo como é que tem uma pessoa abençoada igual o Laércio. Porque o Laércio começou no canal, no início, quando tinha mais ou menos, acho que não tinha nem 10 pessoas quando o Laércio entrou. E hoje eu vejo o Laércio todo dia. Tamo junto, meu amigo. Ô, meu amigo, que Deus te abençoe. Quem dera, meu Deus, que se eu tivesse um inscrito. Eu tenho muitos inscritos bons, Luciano Bernardo também, muitos anos. Roberto Silva, mas quem me dera se tivesse mais inscrito igual você, gente. E o Laércio, meus parabéns a todos vocês aí que marcam durinho. E obrigado por aqueles também que vê o vídeo, deixa o like. Não aparece, mas está sempre fazendo o seu modo, cada um faça por onde, né, meu amigo? E obrigado você também. E obrigado a todos que são de coração aqui, que estão de coração. Tamo junto, galera.